Glória a Deus. Graça e paz, amados. Amém. Abra sua Bíblia. Evangelho de Jesus segundo Mateus, capítulo 25. Evangelho de Jesus segundo Mateus, capítulo 25. Estou grato a Deus pela alegria de estar aqui em mais uma conferência, tarde e noite, da bênção com os irmãos, para juntos nós adorarmos o nome do Senhor nosso Deus. Evangelho de Jesus, segundo Mateus, capítulo 25, você achou, diga forte, amém. Está escrito assim na palavra de Deus. Então, o reino dos céus será semelhante a 10 virgens que, tomando as suas lâmpadas, saíram ao encontro do esposo. E 5 delas eram prudentes e 5 loucas. As loucas, tomando as suas lâmpadas, não levaram azeite consigo. Fecha os teus olhos. Deus bendito, nós estamos aqui esta tarde para adorarmos ao Senhor. Não existe, Senhor, outra razão pela qual nós possamos sair dos nossos lares para aqui estarmos. Tu és, ó Deus, a razão, Tu és o motivo, Tu és a inspiração. Pedimos a Ti, ó Deus, neste momento, fale conosco, que os nossos corações estejam abertos, que a nossa mente esteja voltada para Ti e que a Tua palavra encontre lugar dentro de nós. Nós oramos e nós cremos em nome de Jesus. Amém. Assente-se, por favor, com a sua Bíblia aberta. Redobre a atenção para mim por alguns poucos minutos. Queridão, queridos, nós estamos aqui esta tarde dentro de uma temática que fala a respeito da volta do Senhor Jesus. O texto por base para esta conferência é Mateus 24, a partir do versículo 42 ao 44, e foi posto o tema, Jesus está voltando, Maranata. Sem dúvidas, querido, esse tema é por demais necessário para o tempo que nós estamos vivendo. A esperança que arde dentro do nosso coração é a breve volta do Senhor Jesus. Esse texto que dá base a este tema foi proferido pelo Senhor Jesus em Mateus 24, naquilo que nós conhecemos como o sermão profético do Senhor Jesus. No domingo, conhecido como Domingo de Ramos, capítulo 21 de Mateus, Jesus entrou na cidade de Jerusalém, foi recebido como um rei. Na segunda-feira, Jesus purificou o templo em Jerusalém, tirando os cambistas que lá estavam. Na terça-feira, o Senhor tem um duro discurso contra os escribas, contra os fariseus, no templo em Jerusalém. E ao sair do templo em Jerusalém, ele começa este sermão profético. Ele está falando com os seus discípulos nessa terça-feira a respeito dos sinais da sua volta, a respeito dos sinais da sua vinda. E quando ele está falando com os seus discípulos a respeito destes sinais, que estão no capítulo 24, ele chega no capítulo 25 contando 3 parábolas. As parábolas que o Senhor Jesus conta no capítulo 25, elas não podem ser lidas separadas do capítulo 24. Se no 24 Jesus está falando a respeito dos sinais da sua volta, no 25 Jesus está falando sobre como nós devemos esperar a sua volta, como nós devemos aguardar o seu regresso. O capítulo 25 de Mateus, nas 3 parábolas que o Senhor Jesus conta, ele nos ensina a não errarmos por omissão. A primeira parábola é essa que nós vamos trabalhar rapidamente aqui, que são as parábolas das 10 virgens. A segunda parábola é a parábola do servo, ou a parábola dos 10 talentos, do servo infiel que guardou o seu talento na terra. Ali Jesus está falando sobre não errarmos por omissão no trabalho para Deus. A terceira parábola, o Senhor Jesus está falando a respeito dos servos que não visitaram os enfermos, não visitaram os presos. Ali o Senhor Jesus está falando sobre não sermos omissos no amor ao próximo. E nesta parábola,
O Senhor Jesus está falando sobre não sermos omissos na nossa vida espiritual. Perceba que no capítulo 25 de Mateus, tudo que o Senhor Jesus ensina é não errarmos por omissão. Não sermos omissos na nossa vida com Deus, parábola das 10 virgens. Não sermos omissos no trabalho para Deus, parábola do talento. E não sermos omissos no amor ao próximo, parábola do servo que visitou o rei através das pessoas que estavam presas. Por que que Jesus ensina isso, pastor? Porque muitas vezes nós focamos tanto naquilo que vamos fazer que deixamos de prestar atenção naquilo que não estamos fazendo. Muitas vezes nós focamos tanto no que vamos fazer que deixamos de prestar atenção naquilo que estamos deixando de fazer. O que o Senhor Jesus vai ensinar para nós no capítulo 25 de Mateus é que a igreja que espera o arrebatamento não é uma igreja omissa, mas é uma igreja ativa. O que o Senhor Jesus está ensinando na parábola, nas parábolas do capítulo 25, é que a igreja que espera Jesus voltar não é uma igreja que está de braços cruzados, não é uma igreja que está inerte, não é uma igreja que está parada, mas é uma igreja que está em movimento, é uma igreja que está em atividade, é uma igreja viva e que espera pelo Senhor Jesus que vive para todo sempre. Quem faz parte desta igreja aqui nesta tarde? Glória a Deus. É isso que o Senhor Jesus está ensinando para nós. E sobre não errarmos, não falharmos por omissão na nossa vida espiritual, o Senhor Jesus contou a parábola das 10 virgens. Qual foi a omissão aqui das virgens loucas? Elas falharam em colocar azeite nas suas lamparinas. Em outras palavras, elas estão imaginando que esperar o Senhor, aguardar a volta de Jesus, era extremamente fácil. E não é fácil aguardarmos a volta de Jesus. Então, o perigo desta parábola que Jesus está nos alertando é não imaginarmos que esperar a sua volta é algo simples. É não esperarmos que aguardar a sua volta é algo que não nos custa nada. É por isso que ele conta esta parábola. Para exemplificar isso, ele vai usar uma imagem muito comum nos seus dias, que é a imagem do casamento. Naquele tempo, o casamento era completamente diferente do casamento nos nossos dias. Nos nossos dias, o noivo vem para a igreja, espera a noiva, entram as daminhas, entram as testemunhas e, posteriormente, a noiva entra no templo ou no cerimonial em questão. Nos tempos de Jesus, a história era diferente. A noiva esperava na sua casa, o noivo ficava na própria casa do casal onde eles haveriam de morar e, quando chegava próximo ao entardecer, por volta das 5 horas da tarde, o noivo saía da sua casa em direção à casa da noiva para buscá-la. Ele buscava a noiva na última hora do dia. Ele buscava a noiva na última hora do dia. É por isso que João escreveu na sua epístola, na sua primeira epístola, dizendo: filhinhos, é já a última hora, porque da mesma forma que o noivo buscava a noiva na última hora do dia, nós esperamos Jesus nesta última hora, nós esperamos Jesus nesse tempo. E por que, pastor, isso é para nós de forma profética? Porque a última hora é quando o sol está se pondo, a última hora é quando a noite está chegando, a última hora é quando a luz está indo embora e as trevas estão dominando a terra, chegando para dominar a terra. É nesse momento que o noivo buscava a noiva, é nesse momento que Jesus busca a sua igreja. Por quê, pastor? Porque quanto mais nós vemos o avanço da maldade, o avanço das trevas, o avanço de situações contrárias à palavra de Deus, quanto mais as trevas avançam, é sinal de que o noivo está vindo para
buscar a sua noiva. Então não se desespere com notícias que você vê, não se desespere com notícias que chegam, não se desespere com o que acontece na sociedade à sua volta. Quanto mais parece que o dia está indo embora, é sinal de que a igreja também está indo embora. É sinal de que nós também estamos de partida desta terra. Quantos têm essa esperança nessa tarde? Diga glória a Deus. Aleluia. Então, na última hora do dia, o noivo saía da sua casa e ia buscar a sua noiva. Porém, a noiva também saía da sua casa para encontrar-se com o noivo. E a noiva não saía sozinha, como era a última hora do dia, quando já estava começando a escurecer. Havia um costume da noiva ir acompanhada por 10 acompanhantes, ou por 10 damas, que aqui Jesus chama de 10 virgens. Essas 10 damas, elas tinham o hábito de acompanhar a noiva, levando cada uma lamparina com azeite. Por que isso, pastor? Porque se por um acaso, na última hora, a escurecesse, anoitecesse, faltasse a luz, as virgens tinham as lamparinas acesas para iluminar o caminho da noiva que estava indo encontrar-se com o noivo. Jesus pega este exemplo para trazer para nós que, da mesma forma que essas damas acompanhavam a noiva com as suas lamparinas acesas em direção ao noivo, nós que esperamos a sua volta devemos estar com a nossa vida espiritual acesa. Não pode faltar azeite na nossa lamparina. Não pode faltar azeite na nossa vida. Vou falar para os pentecostais darem glória. Não pode faltar azeite na nossa lamparina. Não pode faltar fogo na nossa vida. Não pode faltar luz em nós. Não importa se está escuro lá fora, na nossa vida tem que ter fogo, na nossa vida tem que ter luz, na nossa vida tem que ter azeite. É isso que Jesus está ensinando nessa parábola, que nós devemos ser luz num tempo em que as trevas estão avançando, que nós devemos ser luz num tempo em que as trevas parecem que vão dominar. E essas virgens que estão indo com as suas lamparinas, Jesus traz para nós que elas são 5 loucas e 5 são prudentes. Por que, pastor, que 5 são loucas e 5 são prudentes? Me ouça, todas elas estão juntas, mas elas não são iguais. Vou repetir, elas estão juntas, mas elas não são iguais, porque não é o fato de nós estarmos juntos que nos faz sermos iguais. Não é o fato de nós estarmos juntos que nos coloca com o mesmo propósito, com o mesmo objetivo, que nos coloca, acima de tudo, com a mesma dedicação. Todas elas estão indo em direção ao mesmo lugar, esperando a mesma pessoa, mas 5 delas são dedicadas e 5 delas não são dedicadas. 5 são dedicadas a ponto de levar a lamparina acesa e levar uma botijazinha do lado com azeite para colocar óleo na lamparina para que ela não se apague. E as outras 5 desejam ir para o mesmo lugar, encontrar com o mesmo noivo, viver a mesma experiência, mas não estão dispostas a levar azeite na botija. E aqui aprendo algo muito significativo para nós, irmãos. Um dos maiores desafios da vida cristã é convivermos com pessoas que dizem estar indo para o mesmo lugar que a gente, servir o mesmo Deus que nós servimos, que esperam o mesmo céu, aguardam o mesmo Jesus, mas não estão dispostas a se dedicar na espera. O maior desafio da vida cristã
não é lidarmos com quem está lá fora, porque quem está lá fora a gente sabe que não quer nada. O maior desafio da vida cristã é lidar com pessoas que estão daqui dentro, que dizem esperar Jesus como nós esperamos, que dizem ter a esperança que nós temos, mas não estão dispostas a se dedicar na espera. Não estão dispostas a viver uma vida cristã na íntegra, na essência. Não estão dispostas a se doar e a se entregar na proporção necessária. Só que eu não vejo em momento nenhum as virgens loucas, as virgens prudentes, perdão, reclamando das loucas. Por quê, pastor? Porque o mais importante não é se eu estou vendo ou não se ela levou azeite. O mais importante é que o noivo sabe quem tem azeite. O mais importante é que Jesus sabe quem é quem. O mais importante é que Jesus conhece. O mais importante é que Jesus sabe diferenciar. O mais importante é que Jesus conhece e está vendo como nós estamos. Então eu estou pregando nesta tarde que, independentemente se você está disposto ou não a se doar, se você está disposto ou não a se entregar, se você está disposto ou não a abraçar a causa do reino, o noivo te conhece e ele sabe se tem azeite ou não na tua botija. O noivo te conhece e ele sabe ou não da sua entrega. Eu posso não ver como está a sua lamparina, mas o Jesus que eu estou esperando está vendo e ele sabe. E na hora certa, ele vai separar a louca da prudente. Enquanto a louca não sobe, eu tenho uma boa notícia para te dar. As prudentes vão subir ao encontro do noivo. Quem tem essa esperança, adore o nome de Jesus nessa tarde. Jesus está me ensinando nessa parábola que nem todos que estão juntos têm a mesma dedicação. Agora, se nem todos que estão juntos têm a mesma dedicação, por que que eles estão juntos? Por que que elas estão juntas? Se, pastor, se nem todos que estão juntos, se entregam da mesma forma, por que que Jesus faz questão de nos colocar juntos? E enquanto meu tecladista me ajuda aqui, preste atenção no que eu vou dizer para você. Irmão, se tem uma coisa que é comum, e eu vou ouvir um amém porque nós estamos mais entre mulheres aqui, se tem uma coisa que é comum, é mulher reparar outra mulher. Se tem uma coisa que é comum, é mulher reparar outra mulher. Irmão, às vezes eu chego em casa e minha esposa fala comigo: amor, você viu aquela sandália? Irmão, eu não lembro nem o sapato que eu estou no pé. Não é que eu fui, não, é que eu estou no pé. Eu tenho que olhar para lembrar qual é. Mas ela lembra da sandália que ela viu lá, diferente, que a irmã entrou com aquela sandália diferente. Amor, é igualzinha a sandália que eu vi na loja, em tal lugar, assim, assim. Mulher repara outra mulher, é um negócio impressionante, irmão. Agora, se tem uma ocasião que a mulher repara outra mulher, é quando tem uma festa. Ainda mais se for uma festa de casamento. A gente foi testemunha de um casamento de um amigo agora no mês de outubro. E eu me lembro que a noiva ainda mandou no grupo das testemunhas lá de casamento, falando: olha, não usem esse penteado porque é meu. Então façam um penteado diferente desse. Porque todo mundo vai reparar que o penteado de vocês está igual ao meu. Para você ver que repara. Eu não reparei, eu nem lembro o penteado que o pessoal lá estava. Mas as irmãs costumam reparar. Por que que Jesus coloca louca junto com prudente? Você vai rir um pouquinho, mas você vai dar um glória a Deus. Jesus coloca louca junto com a prudente, porque na hora que elas saíram juntas, indo para o mesmo lugar, você acha que as loucas não repararam que tinha um negócio diferente com as prudentes? Irmão, as loucas estão caminhando só com a lamparina. Só que quando elas olham para as prudentes, o que que as prudentes têm? A lamparina e tem uma botija com azeite.
Porque uma mulher repara outra mulher, ainda mais em um casamento. Por que que Jesus coloca elas juntas? Porque quando a louca olha para a prudente, a louca vê o que está faltando nela. Sabe por que que a gente precisa reunir e viver uma vida cristã em comunidade? Porque todas as vezes que a gente congrega, que a gente se reúne, e a gente vê um crente cheio do Espírito Santo, é Deus lembrando em mim o que está faltando na minha vida. É Deus lembrando em mim, é Deus lembrando em mim. Josué, você precisa orar mais. Já viu quando você vê aquele irmão que ora, aquela pessoa que jejua, aquela pessoa que consagra, aquela pessoa que está cheia de Deus? É Deus olhando para você e está dizendo assim: olha, ele está com mais azeite do que você. Você precisa ir lá colocar azeite na tua botija. Pastor, é para ficar com inveja dele? Não. É Deus usando ele como um sinal para você. Está faltando azeite na tua botija. Pode ficar tranquilo, porque onde ele encheu a botija dele, tem azeite para encher a tua botija também. Tem azeite para completar a tua botija também, está entendendo? É por isso que quando você olha para esse crente que vem para o culto da glória, da aleluia, ora, busca a Deus, não perde um culto, evangeliza, dá bom testemunho, não é para você desanimar, é o Espírito Santo dizendo: olha para ele, vê o azeite que está na botija dele, porque é esse azeite que tem que estar na tua botija também. É esse azeite que tem que ter na tua botija também. E essa tarde Deus marcou para dizer para você que se você chegou aqui hoje de botija vazia, é tarde de sair daqui de botija cheia, cheia, cheia. Aleluia. A gente precisa olhar, irmão. Nós precisamos olhar para quem tem mais azeite que a gente e ver o que está faltando na nossa vida. As loucas precisariam olhar para as prudentes e se constranger. Olhar para as prudentes e pensarem consigo: eu preciso melhorar. Olhar para as prudentes e pensarem: nós precisamos mudar. A ideia é constranger a louca. Só que me ouça aqui. Talvez te choque um pouco, mas você vai entender. O grande problema hoje, pastor Cláudio Amiro, é que ao invés de constranger as loucas, estão tentando constranger as prudentes. Ao invés da louca olhar e falar: poxa, eu preciso melhorar, estão olhando para as prudentes e estão dizendo: não precisa disso tudo. Estão olhando para as prudentes e estão dizendo: para quê? Exagero. Me permito usar as palavras que usam aí mais frequentemente: fanatismo, religiosidade, está passando do ponto, não precisa disso tudo. E aí estão tentando constranger quem ora, constranger quem vem à igreja, constranger quem tenta viver uma vida de santidade, ao invés de quem não está vivendo, olhar para quem vive e querer mudar. Estão tentando inverter. Estão tentando olhar para quem vive e falar: não precisa disso. Só que me ouça nessa noite, nessa tarde. Quando chegou a hora do aperto, que disseram: aí vem o noivo, você viu louca pedindo ajuda para louca? Não. As loucas foram pedir a quem? As prudentes. E aqui você vai dar um glória a Deus, ou você vai rir. Porque esse povo fala, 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 mas na hora do aperto, é na porta de quem tem azeite que bate. Ah, não, vou falar. Esse povo falar é religioso, é exagerado, não precisa disso tudo. Mas na hora do aperto é na tarde da bênção que vem. Na hora do aperto é na sua célula que vai. Na hora do aperto é na casa da irmã que ora, na casa do irmão que jejua. Não vai atrás de pastorzinho de internet. Não vai atrás desse povo que fala: ah, não precisa disso tudo, não. Vai atrás de quem tem azeite. Vai atrás de quem tem unção. Vai atrás de quem tem Deus da vida. Vai atrás de quem tem poder de
Deus. Levante a sua mão se você tem azeite, porque Deus me trouxe aqui essa tarde para dizer: nós não vamos abrir mão de quem somos, não vamos abrir mão da nossa espiritualidade, goste as loucas ou não, na nossa botija vai continuar tendo azeite, azeite, azeite. Quem pode adorar a Deus, pelo menos por alguns segundos nessa tarde? Quem pode adorar ao Senhor nessa tarde? Aleluia! Oh glória a Deus! Oh glória a Deus! Oh glória a Jesus! Todas elas estão indo para o mesmo lugar, mas não há uma entrega por parte de todas. É curioso que Jesus, ele traz que todas as 10 são virgens, porque virgem dá o sentido de alguém que se guardou, se preservou para outra pessoa. Então todas elas são separadas, mas nem todas elas são dedicadas. Eu vou repetir: todas elas são separadas, mas nem todas são dedicadas. Porque não confunda separação com dedicação. Vou te dar um exemplo prático. Jesus contou a história do filho pródigo, ou do pai amoroso, talvez seja o melhor título. Esse pai tinha 2 filhos. Os 2 filhos estão perdidos. Um saiu de casa e outro ficou em casa. Os 2 filhos estão perdidos. A diferença é que um saiu e outro ficou. Mas o que ficou estava tão desviado quanto o que saiu. A diferença é que ele ficou. Porque a única diferença, às vezes, de algumas pessoas é que não saíram da casa do pai, mas não tem mais relacionamento com o pai, não tem mais intimidade com o pai, não tem mais vida com o pai. É isso que Jesus está falando na parábola. Todas elas são virgens. Todas elas são separadas, mas nem todas são dedicadas. Porque tem gente que não está lá no mundão, está separado, não está lá vivendo a vida à torta e à direita, mas também não se dedica às coisas de Deus como deveria. É aquele crente morno, nem está lá fora e nem está totalmente aqui dentro, nem está com os dois pés lá fora, nem está com a vida inteira aqui dentro. É alguém que está separado lá de fora, no sentido de ser virgem. Mas é alguém que não se dedica aqui dentro, no sentido de que falta azeite. E muitas vezes a gente cai nessa situação na nossa vida espiritual, irmão, onde a gente nem está lá fora, mas não está dedicado às coisas de Deus como deveríamos estar. Não nos entregamos às coisas de Deus como deveríamos nos entregar. Então, o que Jesus está ensinando nessa história é que nós precisamos ter cuidado para não cairmos nessa mornidão espiritual, para não cairmos nessa mesmice espiritual, para não cairmos nessa vida espiritual, me permito usar uma linguagem bem popular, nessa vida espiritual meia boca, mais ou menos. Aonde nem a gente está lá fora e nem se entrega totalmente. Jesus está alertando os seus discípulos que quando o tempo vai passando, com o passar das horas, e que o noivo não chega, e que o noivo não vem, o que que diz o texto? Que todas elas dormiram. Por que que elas dormem, pastor? E não há na parábola nenhuma repreensão ao fato delas dormirem. Porque o problema não é dormir, porque aguardar Jesus, esperar Jesus, não tira a minha humanidade. Aguardar Jesus não anula o meu cansaço. Aguardar Jesus não anula as minhas fraquezas, as minhas limitações. A questão é que as prudentes podiam dormir, porque as prudentes têm azeite de reserva. Agora me surpreende as loucas dormirem faltando azeite.
Eu não sei se o glória a Deus vai sair agora. Mas o que as loucas precisavam era perder o sono para não perder o céu. Uma coisa é quem tem azeite colocar a cabeça no travesseiro e dormir tranquilo. Outra coisa é quem está com a botija vazia dormir como se nada tivesse acontecendo. O que Jesus está me alertando nessa parábola é que vale a pena perder algumas horas de sono para você não perder o céu. Vale a pena você perder algumas horas de sono. Vale a pena você perder algum repouso físico. Vale a pena você abrir mão de algumas coisas para você não perder o céu, porque depois talvez você queira correr e não dê tempo. Talvez você queira consertar alguma coisa e não dê tempo. Talvez você queira ajeitar alguma coisa e não dê tempo. E Deus marcou essa tarde, essa conferência da tarde e noite da bênção com este tema profético para dizer: não espere semana que vem para buscar azeite, não espere o mês que vem para buscar azeite, não espere o ano que vem para ser mais comprometido na tua vida com Deus, não espere sequer o culto da noite. É essa tarde, a tarde que Deus marcou para encher a tua botija, essa tarde que Deus marcou para ter compromisso com você, essa tarde que Deus marcou para dizer: se entrega para mim, porque a hora é agora. É agora. Então havia uma necessidade de despertamento, mesmo que precisasse perder o sono. E eu gosto muito de uma frase, essa frase não é minha, se não me trai a memória, é de Tim Elliot, quando ele dizia assim: o céu recompensará qualquer prejuízo que nós tivemos para ganhá-lo, mas nada nesta vida recompensará o prejuízo de perdê-lo. Eu vou repetir: o céu recompensará qualquer prejuízo que nós tivemos para ganhá-lo, mas nada nesta vida recompensará o prejuízo de perdê-lo. Sabe o que essa frase está dizendo? É melhor, é o que eu estou pregando, é melhor eu perder algumas horas de sono, mas eu encher a minha botija de azeite, porque chegando lá vai valer a pena. Vai valer a pena, vai valer a pena, vai valer a pena. Levante as duas mãos para o céu, estou caminhando para concluir. Eu estou pregando essa tarde que Deus vai despertar crentes aqui. Eu estou pregando essa tarde que Deus vai trazer um renovo espiritual sobre nós. Eu estou pregando essa tarde que Deus vai nos dar um incômodo santo, que Deus vai nos dar uma inquietude no espírito, uma inquietude na alma. E enquanto não tiver azeite na nossa botija, a gente vai sentir inquieto, a gente vai sentir incômodo, a gente vai perder a noite de sono para ler a Bíblia, para orar, vai sentir vontade de jejuar. É Deus dizendo: perde um pouquinho de sono, mas enche a botija, completa a tua vida, se dedica às coisas do céu. Quem está sentindo Jesus aqui esta tarde, aplauda forte, glorifica Jesus, aplauda forte e adore a Jesus. Aleluia! Ô, glória a Deus! Tem mais alguém sentindo a presença de Deus aqui esta tarde? Aleluia! Nesse contexto diz a Bíblia que à meia-noite ouviu-se um clamor. À meia-noite alguém grita: aí vem o esposo. Aí vem ele. Irmão, se tem uma notícia que eu estou aguardando, que a igreja está aguardando, é essa. A notícia que nós estamos esperando não vem da mídia. A notícia que nós estamos esperando vem do céu. Oh, aleluia! E a notícia é: aí vem o esposo. Aí vem o esposo. Oh, irmão, é tão lindo esse texto, é tão maravilhoso esse texto, porque quando elas acordam, não há dúvidas. Tanto as loucas como as prudentes sabem quem é o esposo.
sabem quem é Ele. Eu costumo brincar lá em casa, a gente fala muito isso quando a gente vai falar para a família. Minha esposa e eu, a gente acorda de um jeito diferente. Minha esposa acorda ligada assim 220. Parece que quando ela acorda, parece que o sol brilhou dentro do quarto. Não importa o dia, não importa a hora, não importa o que está acontecendo. Eu nunca vi uma pessoa para acordar tão feliz na minha vida igual ela. A coisa é bom demais acordar do lado dela. Porque ela acorda feliz, um sorriso no rosto, feliz da vida. Eu não sei se é bom acordar do meu lado. Porque enquanto ela acorda feliz da vida, pensa na pessoa que demora para acordar, sou eu, irmão. E vira para um lado, vira para o outro, vai abrindo o olho devagar. Esses dias eu estava viajando, estava no hotel, fui pregar numa cidade. Eu estava tão cansado, irmão, que do jeito que eu dormi, na posição que eu deitei de noite, eu acordei de manhã. Aí quando eu abri o olho assim, eu acordei assustado, falei, meu Deus, onde é que eu tô? Até eu lembrar onde é que eu estava, que eu não estava em casa para reconhecer o lugar. Diferente dela, que acorda feliz da vida, eu acordo devagar. E como eu acordo devagar, eu demoro para reconhecer as coisas, para assimilar as coisas. Agora, quando as virgens acordam, tanto as loucas como as prudentes, não dá nenhuma dificuldade de reconhecer quem é o esposo. Quando vem a notícia, aí vem o esposo. Quem tem azeite sabe quem é. E quem não tem, também sabe. Por quê, pastor? Porque nós não aguardamos alguém que se parece com Ele. Porque não há ninguém semelhante a Ele. Ele é o alfa e Ele é o ômega. Eu estou pregando nesta tarde que quem nós esperamos é inconfundível, quem nós esperamos é inigualável, quem nós esperamos é o mesmo ontem, hoje e é eternamente. Nós esperamos o mesmo Jesus que andou sobre as águas, nós esperamos o mesmo Jesus que multiplicou pães e peixes, nós esperamos o mesmo Jesus que acalmou a tempestade, nós esperamos o mesmo Jesus que transformou a água em vinho, nós esperamos o mesmo Jesus que deu vista a Bartimeu, o mesmo Jesus que purificou leprosos, o mesmo Jesus que salvou Zaqueu. Porém, embora nessa primeira vinda Ele veio como cordeiro, nós esperamos Ele voltar como leão da tribo de Judá, como vitorioso, como aquele que vive para todos sempre. Nós esperamos esse Jesus que o mundo não conhece, que o mundo não sabe quem é, mas a igreja dele conhece, a noiva sabe quem é, a noiva o aguarda. Aleluia. A noiva o aguarda. Oh, glória a Deus. Se por um lado, e aqui eu concluo, se por um lado o noivo é o mesmo, se por um lado o noivo não mudou, não se pode dizer o mesmo de todas as virgens. Se perguntassem para as loucas, vocês são as mesmas de quando saíram de casa, elas diriam, não somos. Porque agora o noivo está vindo e nós percebemos que não temos azeite na nossa botija, as nossas lâmpadas se apagam. Vocês são as mesmas? Não. Nós começamos com luz, agora estamos em trevas. Nós começamos cheias, agora estamos vazias. Nós começamos aparentemente bem, mas agora estamos mal. Nós começamos aparentemente iguais, mas agora dá para ver que somos diferentes das prudentes. Mas se perguntassem para as prudentes, vocês são as mesmas? Elas diriam, nós ainda somos as mesmas. Porque nós começamos com azeite, ainda temos azeite. Nós começamos com luz, ainda a luz está brilhando. Nós começamos cheias, ainda estamos cheias. Os pentecostais, nós começamos com fogo. O fogo continua queimando na nossa lamparina. O que eu estou pregando nesta tarde é que o tempo vai passar, mas a igreja que espera Jesus permanece a mesma. A igreja que espera Jesus permanece íntegra.
A igreja que espera Jesus permanece santa e está aqui nessa tarde dizendo: Maranata, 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 ora vem, Senhor Jesus. Quem faz parte desta igreja, se coloque de pé comigo, por favor. Aleluia! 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 Oh, glória a Deus! Como é que está a tua lamparina? Como é que está a tua vida com Deus? Como está a nossa vida com Deus? Eu me incluo nessa palavra. Como nós estamos com Deus? Deus marcou essa tarde para dizer para nós: dá tempo ainda de encher a lamparina. Quando a trombeta soar, não vai dar tempo. Quando a trombeta soar, não vai dar tempo. O tempo é agora, enquanto não vem a notícia. O tempo é agora, enquanto o céu não se abre. O tempo é agora, enquanto ele ainda não voltou. O tempo é hoje. O tempo é agora. Então feche os seus olhos aí, coloque a mão sobre o teu coração. Nós vamos louvar a Deus, e enquanto ele louva o Senhor, você vai pedir ao Senhor: Senhor, me ajuda a encher a minha lamparina. Me ajuda a ser um crente dedicado. Me ajuda a me entregar a Ti de corpo e alma. Senhor, eu preciso ser renovado, ser restaurado. Fecha os seus olhos, vai falando com Deus aí. Senhor, me tira da mornidão espiritual. Me tira da mesmice, Senhor. Eu quero ser um crente melhor. Eu quero ser mais santo. Eu quero ser mais cheio de Ti. Eu quero me entregar ao Senhor na totalidade. Eu quero sair dessa tarde aqui cheio do Teu Espírito. Mão no coração, fecha os teus olhos. És adorado entre nós, tão desejado aqui. Aleluia! Oh, nada se comparará com a glória que há de de Deus está aqui. Fecha os teus olhos. Deus bendito, aqui está o teu povo. A tua palavra foi pregada esta tarde. Ó Deus, o que o Senhor colocou no meu coração a dizer à tua igreja, eu falei.
Eu consigo, Deus, levar minha voz aos ouvidos. Quem traz ao coração é o teu Espírito. Que essa tarde, Senhor, seja uma tarde de restauração, uma tarde de renovo, uma tarde de avivamento. Que possamos, ó Deus, sair daqui, ó Pai, de fato, com as nossas botijas cheias de azeite. Que possamos sair daqui, ó Deus, dispostos a nos dedicarmos a Ti, a nos entregarmos ao Senhor 100%, ó Deus. E enquanto o mundo está em trevas, que nós possamos ser luz, que nós possamos estar cheios, que nós possamos estar esperando a sua volta. Por isso estamos nessa tarde dizendo: Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Quem foi abençoado, levante as duas mãos para o céu, aplauda e glorifique o nome de Jesus. Mais, mais.